Você nem vê, mas a partir do momento que tem um berimbau tocando, todo mundo escuta. Para mim, é o mestre da capoeira, é o berimbau. Não existe uma roda de capoeira. Se não tiver um berimbau só com pandeiro, um atabaque, um tambor, não funciona. Eu acredito que essa coisa da capoeira, como já vem, não é da agora, é de muitos anos, desde o começo do mundo que vem essa coisa dos escravos, da capoeira e tudo, são coisas, sabedoria deles. Eles são muito sabidos e quem descobriu todos esses materiais foram eles. A gente agora está, na verdade, colhendo o que eles deixaram. Todos meus alunos, para pegar X graduação, ele tem que saber os toques de berimbau, cantar. Tem uns que dão uma dificuldade, dá branco, dá preto. Ali é um deles ali, mas já está tocando. E ó, véio, a partir daí, se você não fazer nada, você vai parar e estabilizar. O que é terrível. É. Tem um formado no grupo, onde ele pega um berimbau, arranha, pega uma tabaca e não sabe. Isso não existe, tem que tocar muito. Nós estamos aqui no... na área, né, dos animais. É. Tem que ficar esperto. Nós vamos subir nessa direção aqui, que aqui a gente, eu acredito que a gente acha mais com facilidade. Achei, Zé, agora encontrei. Achou, né? Achei. É essa madeira aqui, que é a mescla, né? E geralmente nós tiramos um broto assim, desse tipo aqui, né? Para fazer o berimbau. Essa aqui mesmo dá um berimbauzinho bom. Olha quantas mesmo. Essa aqui mesmo é excelente. Dá um berimbau profissional aqui. Ó. Como ela trabalha, ó. Ela vai, ela volta. Se a gente quiser puxar para cá, puxa ela, entendeu? É, flexível, ela é muito flexível. Então nós descobrimos uma mescla, que é uma madeira leve, né? Dá também um som legal. Ela não cansa, é uma madeira que não cansa. Né, que, na verdade, nós sabemos que a própria mesmo é a biriba. Como aqui na região de Lençóis não tem a biriba, nós trabalhamos com a mescla e eu, como um fazedor de berimbau, eu acho a mescla até melhor do que a biriba, que ela é muito leve e dá um som excelente. A gente fica pequeno, né? A gente fica pequenininho diante de um, né? Fica num grão de areia, o tamanho de um grão de areia. Ele vem, nasce lá em cima e ele desce. Soltando essa. E é forte, isso é forte pra caramba, essa coisa desse imbé aí. O imbé, que maravilha, né? Que é maravilha. Difícil você achar isso aqui, ó. É muito difícil, isso aí pra nós. Na mata você não consegue porque ele vai se virando como pode. E aqui vira um paredão. Exatamente. Não é isso? É. Eu nunca tinha prestado atenção nisso aqui. Você tem abundante, vira um paredão, né? Velho. Exatamente. É só saber tirar. Né? É. Por isso que não é bom ter muito, muito fabricante de cachixi, senão o nego arrasa isso aqui. Não. Vai acabar com a natureza, né? Agora ele tem um segredo, eu não sei, né? Meus antepassados, meu pai mesmo, né? Meus tios sempre falavam isso pra mim. Que se você for tirar uma fibra do imbé, se você pegar na ponta dele aqui e você puxar ele, e olhar pra cima e você puxar ele, ele vai quebrar no meio. É, né? É. Mas se você viu ele aqui, você baixou a cabeça e você puxou, ele vai soltar lá em cima, ele sai a fibra toda. Engraçado. Isso é uma concentração, ninguém sabe. Eu não sei, eu não acreditava nisso, mas eu já tentei várias vezes e realmente é isso mesmo. É. Olha aí, Cascudo, essa aqui tá no ponto, ó. Tá, essa tá no ponto. Ah, que beleza. É.
Entendeu? Aqui é o seguinte, para quem não entende, aí fala, uai, mas ele tirou esse pó vai grosso grossão, assim então. E vai prestar para fazer o cachixi? Aí o que é que acontece? Você vem aqui, ó, faz uma base no final dele e é só abrir a espessura que você quiser. Já foi. Das tarifas deu tudo. Não é isso? Só virando aqui. Ó. Entendeu? Essa parte ainda tá larga. Você pode tirar mais um fio aí. Que ele vai dar quatro fios. Esse pó aqui, ele vai dar quatro fios. Certo? Uhum. É o segredo do cipó em bé. Quase no ponto, é só uma limpadinha aí já foi. Exatamente. Aqui é esse cipó aqui para fazer esse trabalho. Na verdade, a função do cachixi na capoeira é 100% essencial, porque assim, o cachixi para o capoeirista iniciante, na verdade, que está aprendendo a tocar o birimbau, ele atrapalha um pouco. Mas é obrigatório a pessoa que toca birimbau tocar com cachixi, né? Em determinado tempo que a pessoa for aprendendo, pegando alguns toques do birimbau, ele vai precisar do cachixi, né? Então é um instrumento assim que ele é obrigatório para tocar o birimbau, e eu acredito que ele é obrigatório, né, mestre? É obrigatório ter o cachixi. É tipo assim, é um instrumento a mais que ajuda dentro da parte, até da musicalidade, né? Pronto, aqui agora vem um segredo. É um cipó mais fino, mais flexível, né? Para poder fazer o acabamento, para ele poder dar flexibilidade para fechar. Que chegou no fim da trança, né? Aí eu vou colocar a semente. Pronto. Né? Então agora vem o processo do arqueamento do birimbau. Tem pessoas que, na verdade, gostam de arquear o birimbau com o pé, com o dedão do pé aqui no meio. Eu não gosto porque até mesmo você vai sujar o birimbau e corre o risco de você arquear, passar do limite da arqueação dele e ele partir. Então eu gosto dessa maneira, com o joelho. Não sei se é o certo, é, mestre? É. Então. Uns põe assim, outros põe cruzado. Certo. Não tem muito. É uma madeira que aguenta uma arqueação legal. Essa aguenta. Entendeu? Então, aqui eu estou dando acabamento na arqueação do birimbau, certo? A arqueação aqui está finalizada. Agora eu vou para o processo da cabaça. O Joy pega ali a vaqueta para mim, por favor. O dobrão. O cachixi. Cachixi. Pode ser esse que eu fiz agora aí. Testar logo ele. Testar logo o dobrão. Isso. Qual é a nota que você dá aí, mestre? Tá bom. Ah? Pra hoje, agora, feito hoje, esse é do que você trouxe. Olha como ele é levinho, né? É.
É bom demais.